E olha, o benefício emergencial de manutenção do emprego e da renda, o BEM, foi prorrogado por mais 60 dias. Vamos ao Rio de Janeiro. Igor Santos traz os detalhes para a gente ao vivo. Bom dia, Igor. Bom dia, Renata. Exatamente. O BEM é um benefício criado pelo governo para auxiliar os trabalhadores nesse momento de pandemia, complementando a renda naqueles casos em que o profissional teve redução de jornada de trabalho ou suspensão temporária de contrato, possibilidades que são permitidas também pela medida. O decreto 10.470, assinado pelo presidente Jair Bolsonaro e publicado no Diário Oficial da União ontem, em edição extraordinária, estende em mais 60 dias o prazo de atuação do benefício. No total, terão sido 180 dias, 6 meses. O presidente falou ontem pelo Twitter, junto ao ministro Paulo Guedes, que a prorrogação do prazo do BEM vai permitir a preservação de 10 milhões de empregos no Brasil. Segundo ele, o país voltou a gerar empregos, mas alguns setores ainda estão com dificuldades para retomar 100% das atividades. Já o secretário especial de Previdência e Trabalho, Bruno Bianco, afirmou que mais de 16 milhões de acordos desse tipo já foram firmados através do benefício. Renata. Tá certo, Igor. Muito obrigada pelas suas informações.